Fala, rapaziada, beleza, joia, tudo chique? Ô, rapaz, o Bob tá vindo ali atrás, ó. Tá vindo ali atrás, eu tô vendo ele dali. Tá vindo ali com aquela muzanga, rapaz. E agora o gelado que não vai? Que eu só acelero e ele não anda. É nada, será que o gelado ficou com ciúme? Será que o gelado ficou com ciúme e não vai? Ô, rapaz, mangueira de intercooler, acho que estourou ali. Eu dei uma olhada mais ou menos, eu pensei que era só abraçadeira, só tirar fora, mas ela estourou. Aí nós temos indo ali quase que parado em cima da pista, se acelerar, vira tudo em fumaça, ele não sai do lugar. Aí nós estamos quase chegando aqui em Picos, no Piauí. Ali em Picos tem bastante recurso, a gente já bascula a cabina, já tira aquela mangueira fora e já sai atrás correndo aí pra comprar outra, botar no lugar e vida que segue. Tomara que seja só isso, né, rapaz? Tomara que seja. E outra coisa, botei um... Ah, isso eu vou mostrar pra vocês, não. Eu tô sem embreagem de novo, rapaz. No gelado. Aham. Vou contar pra vocês no próximo vídeo. Mas agora, o foco é o novo velho caminhão. O velho novo caminhão. Aham. Aí, ó. Aí tem pressão. Simbora, rapaziada. Bora pra vinheta, então. Rapaziada, chegamos aqui para ver a máquina do tempo. Tá bem derrubadinha. Bem derrubadinha. O caminhão tava trabalhando, mas tá trabalhando nas últimas, nos últimos suspiros. Tá nos aparelhos. Tá na UTI. Literalmente falta um dono, rapaz. Literalmente falta um dono. Para-choque, os farol de milha, para-choque, aquela parte de baixo do para-choque não tem nada. Lá dentro tá bem quebrado. Bem quebrado, acabamento de painel, tudo quebrado. Pneu, tem dois na dianteira. Dois pneus da dianteira estão bons. O resto tá feio. Tá feio. Um desenho de um, desenho de outro. Isso tem que tirar e botar lá no eixo do meio de uma carreta lá pra ver qual é que espoca primeiro. Isso aqui é sem recap. Mas é um do Lopes sem recap. Deu umas patinadas nele aí. Já tá mostrando arame ali, ó. Não tem muito o que fazer, não. Um caminhão sem dono. Engraxar melhor. Paralama tá amarrado. Daquele jeito. Falta um talento, falta um dono. Aí tu tem que olhar pra ele, tu tem que imaginar ele já diferente. Saber que ele é a mesma Gabi, né? Mesma gabina do gelado, ele não muda nada. Por dentro, painel, ele é o mesmo gelado, a mesma gabina do gelado, igual. Gelado, quando eu comprei, também não tinha aquele Iveco ali. Dá um polimento nele, pintar nada. Só dá um polimento, fazer abrir um pouco de brilho, isso ali é um adesivo que colaram, arranhado, lá. Essa marca de graxa aí. Dá um polimento nervoso nele, botar aquele Iveco ali. Futuramente bota um defletorzinho. Já aproveita o embalo. Aqui a gente pinta tudo, né, Bob? Já pinta tudo da cor, né? Ele faz uma pintura nele, já pinta tudo de branco, da cor. Essa aqui, essa, a pedaleira deixa preta. Para-choque, tem que ver o que dá de aproveitar nele. Mas para-choque compra em parte, né? Tem que comprar aquela parte ali, de baixo. Esse farol aqui de milha botar. Tirar ele fora pra ver o que dá de consertar, né? Pra tá assim, ele já tá todo quebrado por trás, né? Embaixo ele deve estar tudo solto. É. Aqui falta aquele pisca. Acabamento sim na fibra. E pintura. Literalmente abandonado, rapaz. Tampa da caixa de bateria. Tem um papelão aqui por cima. A tampinha da caixa. Falta cuidado, falta dono. Olha os pneus, os paralamas desgraçados. Pneu do lado de cá, como é que tá? É um dia sem recap, mais liso também. Tem que tirar tudo. Isso aqui nem aqui não pode ficar. A carreta agora, para ir embora, eu vou fazer o seguinte. Aqui tem esses aqui, ó, que estão melhor. Vou botar lá na tração, calçar o cavalo, né? Do lado lá também tem dois novos desses. Botar na tração. Dando uma ajeitadinha lá na frente. E aqui atrás, seja o que Deus quiser. Esse aqui tá... Olha, tá mostrando arame lá. Pneu não tem. A carreta tem alguma coisa que... Tem uma coisa aproveitável. O cavalo só é doido a dianteira. Esses aqui tem que botar pra ver o que vai se dar.
Tem uma caixa de cozinha lá, essa caixa de ferramenta também tá precária, tá amarrado com a cinta. Tá bem estranha. Mas isso aí é o de menos. A carreta em pé, carreta bonita, calçada na mola. Por dentro o caminhão tá horrível, rapaz. Tá horrível. Não tem a chapa, a plataforma aqui, tu viste não? Falta muito o nono. Quando eu comprei o gelado, ele tinha esse pelo aqui também, eu tirei fora. Olha lá. Não tem nem uma tampinha daquela, viu? E isso é mosca branca dos olhos azul tocando guitarra. Olha lá, ó. Não existe pra comprar mais aquilo ali, ó. Sabe o que tem que fazer ali, né? Tirar fora e botar, e produzir, botar uma capa só inteira ali. Pegar um acrílico inteiro, tirar tudo fora e botar inteiro, desmanchar tudo. Não tem nada. E aqui como é que tá? Estofamento até que tá bom. O cara falou que tinha sido feito há pouco tempo. Tem cama grande, que a cama dele é maior do que a do gelado. Gelado acho que não vem tanto aqui. Que é menos um pouquinho, menor. O painel dele até que não tá tão feio. Como diz o Bob, dá pro gasto. Isolaram, botaram a capa aqui. Isolaram o negócio do escamoteável. Até que não tá. Tá mais ou menos certo. O painel é o mesmo do gelado, não importa o ano. Vem tudo igual. Aí aqui falta as capinhas. Aqui vai as capas, né? Aquelas tampinhas. Que aqui em cima não tem nenhuma, ó. Nenhuma. Tu é doido. Aí, ó. Isso não existe mais pra comprar. Catar Mercado Livre, coisa arada. Aí tem que tirar fora e botar uma tampa só inteira, envelopar, fechar direto. Aí. Como é que tá aqui por baixo pra tá tapado assim? Até que tá bom. Acho que esse ali é o homem. Esse é o dono, que ele falou que tem uma Suzuki. Manda um papelão aí dentro, o papelão era pra não tapar lá, né? Essa cama ela vai mais pra trás. Ah, aqui também falta a peça toda inteira aqui, ó. Que vai aquela carenagem inteira, tá faltando tudo, ó. Isso deve vir um calorão aqui pra dentro, olha aí, ó. Bah! Tá destruído, rapaz. Ó, rapaziada, uma basculada na gabine do bicho aí, ó. É, não, a caixa. Ah, ó. Não, é que a temperatura aí tá normal. Tá ligado, eu não tô nem ouvindo nada. Não, só tem 25, né? A caixa do irradiador, né? Lá só lá em, dá pra ver agora. Aí, rapaziada, motorzão. Motor até que tá seco. Tá bonito. Esse pelo menos tem tanque, gelado quando eu comprei não tinha, né? Os dois tancão original, na verdade ele tinha, era pra ter outro lá do outro lado. Ele falou pra mim que o radiador tava, ele tirou o radiador pra envaretar, envaretou o radiador, e o cara não botou a caixa certa lá em cima. Aí ficou um vazamento em cima na caixa do radiador, tá vendo? Ele passou uns arame lá, ó. Tem que dar uma ajeitada naquilo. Essa hélice parece que tá gasta, né? Essa hélice tá toda moída. Não tá dando a ventilada que é pra ser. Olha aqui, ó. Ela não tá... Tá faltando... Aqui, ó. Deve ter pegado alguma coisa nervosa nessa hélice aqui, ó. Ela não tá ventilando. Lá falta uma pau. Aqui, ó. Olha lá, ó. Aqui. Olha aqui, ó. Aqui falta um pedaço de uma pau e falta um pedaço inteiro. Aí ela não... Não tem como refrigerar certo, né? Fazer o vento necessário. Turbina nova, turbina tá na garantia ainda. E dá pra ver melhor o negócio do. Ali saiu a mangueira dali, né? Tu vais olhar o que aqui? Ele disse que era bom fazer isso aí, né? Eu tava dizendo pra ele que não precisava ver isso já.
Nós nem apertamos as mãos. Então, negócio fechado? Opa. Na proposta que eu fiz? Agora sim, agora. Ei, já é nosso, Berger! Se ele explodir daqui pra frente, o problema é meu. Então tá, ó. Se o Bob quebrar ali, ó, que é o costume que ele costuma fazer, se ele estragar, o problema já é meu. A partir desse exato momento, só não tem mais Iveco. Só tem uma bicudinha, né? 15, 18, 16, 18, né? Homem é caçambeiro. Tá caçamba, né? A partir desse momento, ele é um homem feliz. Ele tá rindo à toa. Ele só começou a rir, agora depois nós apertamos a mão que o negócio tá fechado mesmo. Olha, ó. Ele tá igual eu quando eu doei o 142 pro Nene. Pensa num homem feliz. Rapaziada, aquelas minhas labirintites. Desde ontem, essa madrugada, eu me acordei. 4 horas, eu tava perdendo a hora de chegar ali pra descarregar. Me acordei 4 horas. Desci do caminhão, me cambaleando e tal. Igual se eu tivesse cabelo, de um lado e pro outro. Eu digo, ó, Bob, levanta aí, quem vai tocar é tu, eu... Ou toca ou vamos dormir de novo. Aí deitei, ele trouxe até aqui onde fomos descarregar. E aí aquelas tonturas rodando tudo. E hoje de manhã rodava tanto que eu chegava, era ânsia, fome. Um negócio verde, umas coisas estranhas. Aí o Danilo tá feio, me abaixei ele debaixo da carreta. Agora dei uma cabeçada ainda com a nuca debaixo da carreta. No calor de Teresina. Aí o caminhão tá ali, rapaziada, ó. Aí eles estão... O Bob tá mexendo ali, que eu acho que tem uma mangueira do intercooler furada e tal. Tá ajeitando ali. Eu tô com a cabeça meio encostada aqui nesse muro aqui. Daqui a pouco eu vou lá ver como é que tá a situação. Ó, o caminhão é esse ali, viram? Mais feio que dá uma surra na mãe numa noite de Natal. Mas nós vamos levantar esse bicho. Eu tenho um dom de restaurar essas coisas. O gelado era mais ou menos assim, é porque vocês não viram. Quando vocês chegaram a ver o vídeo do gelado, o primeiro vídeo, já foi lá na borracharia do Murilo, já... Eu já tinha carregado ele, já estava arrumado, né? Mas eu comprei o caminhão e eu comprei o gelado, eu fiquei 60 dias com ele, até botar ele para rodar mesmo. O caminhão não tinha nada, estava destruidão, assim, de coisa miúda. O gelado nem andava, nem pegava, fui buscar ele dentro da oficina, esse aqui tá andando, tá trabalhando. O caminhão tá em pé, falta acabamento, coisa miúda, painel, para-choque, pista, para-lama, sinaleira. O motor parece que tá trabalhando bonito. A caixa o cara fez agora há pouco tempo, mas a marcha não quer engatar direito. É o trambulador, o cara não regulou direito. Dá uma impressão ali. O caminhão tá só simples, não tá soltando a reduzida. Tem tudo para ser mangueira, ar, válvula, pelo jeito que nós vimos ali, aparentemente. Só que essa caixa é diferente. Essa caixa, ela já é de Stralis, né? Ela é diferente da do Eurotec. Essa caixa, a reduzida dela já é dentro. Tem que tirar, acaba a aceleradora fora, atrás, abrir a caixa, a parte de trás, para poder chegar até na reduzida. Mas tudo tem preço, né? Vamos lá dar uma olhada no bicho. Rapaziada, eu tô aguardando o Bob, que foi mais o Hipólito, o dono, ex-dono. Agora compramos do nosso nova aquisição aqui. Foi lá buscar uns papéis, uns negócios. Tô esperando ele aqui. Depois eu tenho muita coisa para mostrar para vocês nesse caminhão aqui. Bastante coisa. Inclusive, nós já vamos carregar ele e descer carregado. O que vocês acham? Com essa pneuzada aí... O que vocês acharam desse caminhão aí? Deixa no comentário pra nós aí. Será que compensa carregar ele pra Santa Catarina? Belo Horizonte, Curitiba, simbora, descer com ele. O que vocês acham? Ah? Quero mostrar bastante coisa. Tem um pessoal que fala, Sérgio, você faz muita gambiarra no caminhão. Eu vou mostrar pra vocês esse caminhão aqui do lado do gelado. Quero mostrar pra vocês o que é gambiarra. O povo fala em gambiarra, mas não sabe o que é gambiarra. Aí, gambiarra, nunca viu gambiarra. Eu vou mostrar pra vocês o que é gambiarra. Gambiarra tem aqui, ó. Aqui tem gambiarra. Vou terminar esse vídeo e encerrar aqui, ó. E já vou seguir gravando aqui para mostrar para vocês no próximo o que é gambiarra, tá? Aqui tem. Aqui tem a verdadeira gambiarra. Beleza? Rapaziada, fiquem todos com Deus aí, com a paz do nosso Senhor Jesus Cristo. E fui. Tudo de bom.